Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aqui. Primeiramente quero agradecer por assistir meus vídeos, agradecer a Deus, que Deus é bom. Mas hoje não é desse aqui não. Ela veio só olhar. Hoje é desse aqui, ó. Tem vídeo dele lá no canal lá, ó. Quem conhece esse aqui, ó? É o Mobzinho, ó lá, ó. Pode? Olha o que aconteceu com ele, hein? O mecânico aqui ele não é muito bom das câmeras. Falou que quer ficar escondido. Olha o que aconteceu com o bichão aí, ó. O que será que aconteceu? Bom, traz aí, ó. Vou dar muita deslonga não, vou falar logo o que aconteceu. Carrinho com 74 mil. Troca de óleo na minha mão, peguei ele com 30 mil, troca de óleo na quilometragem. E um belo dia começou a bater. A primeira coisa que vem na nossa cabeça, o que que é? Os tuchos, né? Bate motor, que a gente não tem ouvido de mecânico, é os tuchos. O que acontece? Foi feita a medição de bomba, de tucho, tudo, cheguei até a comprar os tuchos. Mas eu fico a dica para vocês. Não compre, leva no seu mecânico de confiança e pede para ele fazer o diagnóstico certinho. Agora eu vou passar a palavra para ele aí, ó. Explica aí pra galera o que aconteceu com esse carro aqui. O problema desse carro é o seguinte: tá com barulho quando você funciona de manhã. E o barulho que faz é isso, a primeira partida de manhã, só a primeira. Aí o motor frio. É o pistão, que ele dança lá dentro do cilindro lá, que sobe e desce, ele cria uma folga e ele bate, ele faz assim, ó. Ele dança lá dentro lá, ó. Ele dá esse jogo, ele tem que subir reto, subir e descer reto assim, ó. Aí ele dá uma sambadinha assim, ó, e bate, ó. Faz esse barulho, ó. Esse barulho que faz lá dentro, ó. Ele pode ver que tá até desgastado, ó. Isso aqui é folga, ó. Isso aqui, ó. Certo. A parede dele aqui, ó, é muito estreita aqui, ó. Você viu que eu até mostrei outra opção pra você lá, que ele é mais largo aqui, ó, a parede dele aqui, ó. A parede, isso aqui, a parede dele é pouca. Aí perde essa cera que tem aqui, ó, e começa a fazer barulho, ó. Aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Isso aqui é falta de lubrificação, isso aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Falta de... A pessoa que pegou o carro zero... Ou deixou aquecer, faltou alguma coisa também. Aí ele dá uma aquecida e ele dá uma encolhida no pistão também. Ele perde um pouco a aderência dele aqui, ó. Na lateral lá. E suponhamos que eu deixasse isso no carro do jeito que tava. O que ia causar isso mais? Qual o mais prejuízo que ia dar? Mais barulho. Mais barulho, cada vez aumentar, mais barulho. Não ia prejudicar mais alguma peça? Não. Mais barulho ia fazer. Não ia prejudicar essa peça aqui? Não. Mais o barulho vai fazendo. Que uma hora você não vai aguentar. Tá vendo aí, pessoal? Então... é muito difícil fazer uma manutenção dessa, né? Logo no começo do ano. Parece um carro... motor diesel, daqueles motor diesel antigo. Tá vendo? É chato o barulho, nossa. Então o carro 2018, ó. No começo do ano eu fazendo um negócio desse. Por quê? Porque se eu deixo, com certeza ia aumentar o barulho, ia prejudicar alguma coisa. E o orçamento ia ficar muito mais. Então, o que eu posso falar pra vocês aí quando acontecer isso? Meu, dá um jeitinho aqui, dá um jeitinho ali. Faz a manutenção, porque não compensa ficar levando. E outra, você querer vender o carro para outra pessoa do jeito que tá, porque motor quente não faz barulho, certo? Então você vender o carro para outra pessoa, e quando a pessoa for ligar o carro de manhã, no outro dia, e fazer o barulho, pensa a dor de cabeça que vai dar pra pessoa, pra você. Então eu tô fazendo esse vídeo rapidinho aqui. Tá tudo desmontado, ó. Depois eu vou pôr o vídeo editado na hora que ele tava mostrando aqui, ó, que ele mostra o barulho aqui. Eu vou pôr lá pra vocês escutarem como que é o barulho de manhã. Aí tá tudo desmontado aqui, ó, tá vendo? Esse aqui não é o meu não. Ali as outras coisas ali, ó. Tá vendo? E é isso aí. Graças a Deus consegui comprar as peças, né? Com muito... apertei aqui, apertei ali e me consegui. Aí o original aí, ó. Estão novinho, bonitinho. O que vai acontecer? A gente vai trocar a... Explica aqui, como que é aqui?
Eu não sei o nome dessas peças direito. Essa é a biela. Biela Isso. e pistão. Isso vai reaproveitar tudo então, né? A biela sim, vai destacar o pino que aquece aqui, ó, com maçarico. Até o pino vai aproveitar? Não, o pino é esse. Ah, novo. o pino já tem ali, já tá. Esse aqui já tá desgastado, esse aqui, ó. Ah, tá. Ele já tá com um pouco de desgaste aqui. Aí E esse vai aqui, pôr- e aqui não desgasta aqui dentro não, dessa não. peça? Aqui é uma bucha de bronze. Ah, tá. Ele desgasta aqui, onde vai preso no pistão aqui, Tá vendo? ó. Aqui. Então, como Ele o carro... quando ele aquece lá, vai aquecer aqui, ó. Aí vai na prensa, ele empurra aqui porque tá aquecido e vai sair. Ao mesmo tempo que já tirou, já tem que pôr o outro aqui, ó. Aquela esfria, ela trava aqui, ó. Entendi. Dentro. Tá vendo, pessoal? O carro tá com 74 mil. E se eu deixo isso daí, ó, passei em 1000, imagine como que não vai dar, eu fico andando o carro desse jeito. Com certeza essa peça não ia aguentar. Essa aqui, né? Ia dar problema em alguma coisa aqui, não é não? Não, aqui não. Não é o problema aqui que dá. Mesmo se chegasse 100 mil quilômetros. Não dá problema não. Só se faltar óleo, quebrar, aí sim dá problema, né? Ah, e outra coisa, vai tocar isso aqui também, ó. Esses Os coisinhas. anéis. Vai pôr novo aqui, ó. Vai pôr anel novo. Ah, tá vendo? Eu já comprei o que... Ele falou que dava pra recuperar esses anéis, mas o certo mesmo é trocar o kitzinho correto, né? Bom, quem tem aquele carro que dá a partir de manhã e faz aquele barulho chato, cara, sabe o que eu tô falando. Então, dá até dó de um carro novo desse abrir o motor desse jeito, né? Por quê? Porque o abençoado que pegou o carro zero fez alguma cagada. Pode ligar a chave lá pra ver o painel só? Não, vai ter desligado. Tá desligado, não dá nem pra ver o painel, mas enfim. Depois que remontar o carro, vou colocar... Não sei se eu edito esse vídeo ou se eu faço outro. Eu vou fazer outro rapidão, tá bom? Pra não ir muito longe. Beleza? Então, pessoal, vamos acompanhar aqui. Acredito que daqui nos próximos dias vai estar filé. Beleza? Deus abençoe, obrigado aí, fica essa dica aí. Se vocês gostaram, curtem aí certinho. Comentem. E tamo junto. Ó o barulho aí, ó. Escuta. Ó. A folga. Tudo na lateral aqui, ó. É porque é folga. Tem que ser com as duas mãos, cara. As duas mãos. Pra fazer o barulho. Assim é fraco, não dá pra fazer não. O que tá com mais folga é os dois pistão, o primeiro e o quarto, cara. Ó, você vê o pistão tá jogando, ó. Tá com jogo. Pera aí. Vamos ver se dá pra escutar. Tá escutando, ó? Aí, com as duas mãos, olha o barulho, ó. Esse é o primeiro. Agora vamos pro quarto, vamos ver se escuta. Pera aí. Ó, quarto. Ó o barulhão, cara. Esse do quarto. Agora eu vou virar o motor, né? Subir o segundo e o terceiro. Ó o terceiro. Ó. Ó o segundo. Todos estão com folga, mas o primeiro e o quarto eu acho que tá com mais folga ainda. Tá? Esse é o barulho aí, ó. De cilindro. O jogo vai ter que trocar os pistão mesmo. Não tem desgaste no cilindro não, ó. Não tem calo, nem nada. Só fazer uma boa limpeza, limpar o cabeçote lá, ó. Limpar. Passar a lixa aqui, dar uma limpada. Pôr a junta, que é a junta de chapa original, né? Pôr outra junta nova. E montar. Pega uma lixa fina, né? Passar aqui com a pedra aqui em cima. Pra alisar.